Olá, tudo bem? Bem-vindas ao meu canal. Sou Rosa Cravo e hoje vou ensinar a fazer a sépala da flor e as folhas. Vou fazer uma cadeia com 10 pontos, com 10 cadeias, vá. Que pode ser de 10 ou de 12, ou de 11. Ou de 15, ou quiserem. Eu digo cadeia, mas isto é uma corrente. E depois pego no arame e meto aqui. Aqui, que vai, é o pezinho da folha. E faço 3 cadeias. Meto laço na agulha. E faço um ponto alto. Aqui faço outro ponto alto. Fica 3, não é? Contar com a corrente. E depois faço aqui no meio, faço um duplo ponto alto. Outro duplo ponto alto. E outro duplo. São 3. E agora é só passo um ponto alto, normal. Que é isto? Ah, uma cola. Isto depende, pode ser, não tem um número certo. Depende das cadeias que a gente tem. Aqui faço outro. São 3, 3, aqui cai a calha, é? E agora vou fazer 2 pontos, não, 3 pontos médios, baixos, que eu tiro, faço assim. Ponho a laça na agulha e tiro tudo de uma vez, ali. E agora neste aqui, são só 2, e neste aqui eu faço ponto baixo, que são os 2 últimos, aproveito sempre. A primeira casinha, primeiro ponto, pronto. E agora dobro o arame, que por acaso vejo que um lado está maior, até puxo um bocadinho, né, para ficar mais ou menos igual. Agora passo aqui duas no ar e espeto no mesmo sítio, é para dar a curva. Agora aqui faço outro ponto baixo, sempre a prender o arame. Agora faço 2 pontos médios altos. Aqui começa a subir. É? Depois aqui faço, como estão aqui deste lado, estão 3 pontos altos. Três. Agora faço. Agora faço um duplo, outro duplo, e outro duplo. E agora já só faço ponto alto. Também são 3. Aqui, pronto, são 3. Ah, aqui o último não faço. Aqui o último faço uma cadeia, 3 pontos, e vou unir aqui, que é para baixar e para ficar aqui no meio. É, agora estou aqui no meio, estico, é, tenho aqui cola quente, é, fica assim. E agora para acabamento. Faço aqui um ponto de toda a volta, mas aqui casei, olha, aqui casei. Agora já subi, faço 2 pontos e fecho.
dois pontos e um ponto baixo, dois pontos e um ponto baixo, em toda a volta da folha. Aqui com o meu bico faço sempre três e fecho aqui na mesma argola, vai ficar aqui o biquinho, vê aqui, faz assim esse pontinho. Agora já cheguei ao fim, corto a linha, puxo e agora tenho estes arames, vê aqui, dá para ver? Agora faço isto. Faço o pezinho e agora aqui, abro aqui o ponto, que é para prender e não se desmanchar. Pronto, já está. Agora vamos fazer a sépala. Eu vou ensinar esta, mas esta aqui, eu gosto dela. Mas tem que se acabar, vai-se fazendo por 4 pontos altos, 3 pontos, 2 pontos e depois 0. Eu até pus um bocadinho de cola porque estava aqui o bico. Só que tenho que cortar a linha e depois começa-se aqui outra vez. Por isso eu adotei por esta, que não é preciso cortar e fica mais seguro. Esta só tem 5, mas eu agora vou fazer outra com mais. É, começa-se sempre com o anel mágico. E aqui no meio é feito 20 pontos altos. Sobe-se aqui uma cadeia. 2. Aqui dentro do anel. Faz-se 20. Eu já volto. Já fiz 20. Agora puxas para fechar. É. Convém fechá-lo bem. E agora... Faço assim, ui, fechas, ai, fechas, faço aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 pontos, 10 cadeias, e depois volto, 10, mas até pode ser 11, eu pus ali 10, mas são 11, e depois aqui no primeiro ponto, é um ponto baixo, aqui outro, e agora ponho laço na agulha e faço este ponto, ponto médio baixo, olha, tiras tudo de uma vez e fica um bocadinho mais alto, e depois faço três pontos, não, três é muito. Faço mesmo assim, é mesmo ao olho. Agora começo a fazer pontos altos. Três. E quatro. E agora faço. Agora faço duplo. São três. Um, dois, três. E agora faço os outros. Eu este vou fazer mais. Há aqui uma coisa que fiz mal, há bocadinho. Eu faço 11 cadeias e aqui na primeira faço um ponto baixíssimo, sem laça. Faço assim, que é para ficar o biquinho, vê aqui. Depois reparei e lembrei-me. Agora é que faço, e agora é o que eu tinha ensinado. Dois. Isto é mesmo a olho, a pessoa faz, agora eu faço três pontos altos, depois três pontos altos duplos. Eu aqui também queria explicar uma coisa, este aqui não tem intervalo aqui, vê aqui. Eu aqui fiz um ponto baixo, olha ali,
Fiz um ponto baixo e depois só no segundo ponto baixo comecei a fazer a cadeia. Aqui não. Aqui faço, prendi, começo um, dois, três. Fica mais fechadinho aqui, acho que fica mais bonito. Só que assim faço mais hastes, porque pus aqui 20 paus, 20 pontos altos. E assim ficou maior, bem aqui. Eu geralmente remato assim e depois vou aqui, meto para dentro porque este lado não se vê. Há pessoas que enfiam uma agulha, mas eu gosto das coisas o mais rápido e não. Pronto, meto aqui que depois isto leva cola. Bem, isto faz, já está. Eu queria ensinar outra coisa. Eu, esta flor, eu fiz um ponto baixo em toda a volta, mas há outra maneira de fazer, que é esta aqui, olha. Não se apanha, vai-se aqui ver, pus a linha, olha, até já comecei. Eu ponho a linha aqui no dedo, e depois vou aqui e puxo, e vou fazendo assim, como se estivesse a bordar, ali, toda a volta, fica muito bonito também. Pelo menos no acabamento das rosas. Eu acho que quase todas as flores. É. É. Fica muito bonito. E faz-se depressa. Fica só aqui, até nos presépios e tudo, vê? Fica assim. Também vê. Apanha só um pontinho e depois ao enrolar fica muito bonito. Agora, vamos... Agora vou fazer assim, eu vou enrolar para dentro. Eu estas aqui fiz o direito para trás, mas eu agora vou fazer o direito para a frente, porque assim fica parecido a uma camélia. Como eu gosto muito de camélias, só como fiz isto para ser enrolado, o espaço maior está do outro lado, mas pronto, dá igual. Então isto, esta flor é muito fácil, é fazer assim. Enrolo o mais possível aqui, que é para não se ver o arame. Este lado eu tinha acabado aqui, porque era para enrolar por aqui. Mas como eu estou a enrolar ao contrário... É... Sim, parece uma camélia, olha ali. Se fosse ao contrário parece uma rosa, olha a diferença. Podem fazer das duas maneiras. Agora, meto aqui esqueço-me sempre a sépala, que é as hastes. Meto cola quente. Meto-lhe aqui. A direita para baixo, aqui para fora. Depois meto-lhe aqui. Isto aqui eu não sei se na camélia tem, mas pronto. Faz de conta. Aqui nas flores a gente pode fazer mais um bocadinho, ou menos um bocadinho. Geralmente, no fim de fazer muitas, cada pessoa faz à sua maneira. Por colar um bocadinho, é? Ela só fica bonita. Aquele beijinho branco ainda ficava mais bonito, mas pronto, esta aqui fica assim. E depois eu pego em cola. Eu estou a usar este algodão porque isto é número 4. Eu comprei isto ou aquilo, e como este é menos se usa, eu vou fazer aqui nos tronquinhos. Eu meto-lhe um bocadinho de cola aqui. Ui, meteu demais. Enrolo aqui um bocadinho. E depois vou enrolando até chegar aqui à parte que leva as folhas. E agora meto outra folha. Vou pôr uma mais pequenina. Ui, é todas grandes. Ah, esta é mais pequenina. Vai ficar mais igual a esta. Eu meto um bocadinho de cola.
mete aqui, por exemplo, aqui, depois começa a enrolar, para prender. É que assim pode lavar o ramo, pode-se lavar, e se fosse o papel que se usa aqui no tronquinho, não se podia. Depois mete-se as folhas onde se quer. Pronto, aqui, sim, aqui está bonito que fica. Para tirar a cola, aqui mete-se um bocadinho de cola, para enrolar, para não desfiar. Não é preciso meter até ao fundo. Pronto, se for para vender, é para meter até ao fundo. Mas se não for para vender, não precisa. Se a gente fizer o arranjo, não, esta parte não se vê. Olha, espero que tenham gostado. Se chegaram até aqui, deem like. Inscrevam-se no canal, que eu fico muito contente. E obrigada por terem chegado até aqui. É sinal que são amigas. Obrigada.